Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Assista agora o espetáculo O Baile do Menino Deus, encenado no ano de 2008, sendo a montagem de um dos núcleos do projeto Teatro para Todos, que foi uma grande parceria aí entre o Grupo Ágape de Teatro e a Prefeitura da Estância Turística de Tupã. O Baile do Menino Deus é um alto de Natal escrito por Ronaldo Correia de Brito e Francisco Assis Lima. A obra se opõe à maciça difusão no Brasil do imaginário natalino, de inspiração europeia. Em vez de Papais Noéis, renas e trenós, o musical leva ao palco figuras típicas da cultura popular nordestina, como o Mateus, o Jaraguá, o Bumba Meu Boi ou os Caboclinhos, todos embalados por canções originais inspiradas nos ritmos e nas tradições da região. A história gira em torno de uma festa que vai acontecer, tendo os brincantes como personagens que seguem de casa em casa e um palhaço, o Mateus, conduzindo toda essa narrativa. Na peça, o Natal não valoriza as compras nem a comilança da festa, mas elege como foco principal o Menino Deus e o que ele representa como símbolo do renascimento e da esperança. A direção dessa montagem foi de Marcinha Moreira. Para finalizar, queremos um Baile do Menino Deus. O evento é uma realização do Grupo Ágape em parceria com a Secretaria de Cultura e Turismo e gostaríamos de agradecer muito a presença de todos aqui presentes. Nós iremos dar início ao nosso espetáculo chamado O Baile do Menino Deus. O Baile do Menino Deus, o autor Ronaldo Correia Brito e Assis Lima, modalidade infantil e infanto-juvenil. Iluminação, Sandro Nascimento, cenografia, Luciano Rodrigues, direção, Marciliana Aparecida, coordenação geral, Diego Henrique. A cultura popular é o nosso esteio e o nosso chão, como explicam os autores Ronaldo Correia, Brito e Assis Lima. Com base em tradições populares, eles criaram o Baile do Menino Deus, motivados por um desejo muito especial, mostrar às crianças brasileiras que existe outro Natal, muito mais diferente daqueles que vemos com compras e comilanças. O Baile do Menino Deus é uma peça popular e emocionante, inspirada nos autos de Reisado. Gira em torno de uma festa que vai acontecer, tendo os brincantes como personagens, que seguem de casa em casa e um palhaço conduz a narrativa. Uma peça de Natal que pode ser encenada em qualquer época do ano. Tem como foco principal o Menino Deus, que é ele que representa como símbolo do renascimento e da esperança. Uma peça que faz falar ao coração de qualquer pessoa. Contamos no elenco com Mônica Mota, Lucas Mateus, William Vieira, Letícia Torres, Simone Fonseca, Gabriela Martins, Tuane Garcia, Thales Cartelli, Pedro Santos, Wanderson Lima, Tamires Silva, Tainara Silva, Sara Ribeiro, Débora Ribeiro, Amanda Giroto, Vinícius Gonzalez, Robson Freire, Tainara Moreira, Lucimara Iria, Euler dos Santos. Espero que vocês tenham um bom espetáculo. Desligue os celulares para voltar para o espetáculo, tá? Obrigado. Fogo! Fogo! Jacarandá! Já! Quando eu
chama Aquele que vai nascer, e melhor saudar o seu nome, segundo eu faço saber, ganha um reino além da terra e o que a terra oferecer. Roda, roda! Quem é que trouxe a primeira? Roda, roda! Do avesso de cada coisa, o palco vira as coisas.
nessa jornada fossem meus embaixadores. Nego!
Ah, se assim, eu rezo. Abre porta de madeira, pintada de amarelo. Se eu fizer tanta força, sempre me farei! Lagarto, lagartão, aranha.
voltar do dono da casa? Não deixa a gente fazer um baile? Não, ele deixa, com certeza. Pois vamos ver. Vamos. Senhores donos da casa, Jesus, José e Maria, queremos fazer um baile de menino, à noite e no dia, pois quando nasce o menino, renasce toda a alegria. Por mais humilde que seja, é a vida que se cria, é a esperança do mundo, e como ele se anuncia.
novo. Passando uma noite inteira procurando a casa. Aí a metade de um dia, depois uma banda da madrugada e uma, duas, três, quatro, cinco, cinco rezas pra abrir a porta. E quando a gente pensa que vai começar o baile, a casa desaparece. Ah, mas eu acho essa casa sonhada e fazer esse baile. Eu também! Vamos procurar de novo? Vamos! Eu vou por aí! Vamos dançar um pouco bem dançado para deixar bem no terreiro. Vamos!
Hey!
sol se renova cada dia, da mesma forma que a lua quatro vezes se refria, do mesmo tanto que a estrela repassa a rosa em si. Venha, estrela, lua e sol. Que essas festas de fim de ano sejam mais do que confraternizações, porque todos os momentos, em especial este novo ano, deverão ser iluminados, abençoados, e que os 365 dias sejam vividos na sua totalidade, já que Natal significa renascer. Muita paz, conquista, compreensão, reflexão e prosperidade. Desejamos assim a todos os amigos e apoiadores do Grupo Ágape boas festas e um feliz 2022. Cristo nos guie e nos inspire no Natal, no Ano Novo, em todos os dias de nossa vida.
que cada um de nós sinta o espírito natalino e se preencha com toda a fé e equilíbrio necessário para começar mais um ano em paz. Feliz Natal e um próspero ano novo! Olá a todos, para quem não me conhece, eu me chamo Vinícius Ferrari, sou membro do Grupo Ágape de Teatro e eu vim aqui desejar a todos boas festas. Aproveitem esse final de ano com cuidado, porque apesar de estarmos numa fase de recuperação, estamos pouco a pouco nos erguendo, é importante continuar mantendo a vigilância, continuar mantendo os cuidados, ainda mais com aqueles que mais precisam disso e que mais precisam da nossa companhia, da nossa presença. Então, continue se cuidando, mas não deixe de aproveitar a presença daqueles que são importantes para vocês, seus amigos, familiares. E eu também queria aproveitar esse momento para agradecer todos aqueles que estiveram acompanhando, né, nossa programação, nossos eventos, nossos espetáculos, porque foi muito importante ter a presença de todos nessa fase de recuperação da cultura, que acabou se invisibilizando um pouco por causa da situação pandêmica em que estamos vivendo. Então, novamente, agradecer e desejar boas festas a todos e até ano que vem. Obrigado. É Natal, momento de reunir os familiares e amigos para celebrar o amor, o nascimento do menino Jesus. O Natal enche nossos corações de alegria, de amor e esperança. Natal é o exalar do cheiro do menino Jesus, que me faz sentir o calor de quando éramos crianças. Natal também é momento para refletir, de ser feliz e de desejar a alguém que amamos, conhecidos ou desconhecidos, muita saúde, paz, amor, carinho, fé, esperança, harmonia, prosperidade e felicidade. Um felicíssimo Natal a todos e um próximo domingo. Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.